Rangers. Ai, que dia horrível. A volta do antigo Ranger Azul. Olá, Astronema querida. Oh, você não parece adorável hoje. Aliás, querida, eu perdi uma coisinha. Nada importante. Só uma coisinha chamada detonador de tempestade. Se por acaso você ouvir, não se preocupe nadinha com isso. É só me avisar e eu mandarei um pelotão ou dois pra pegar. Está bem, fofa? Claro, Diva Tox. Obrigada, fofa. Você é o máximo. A menos, é claro, que eu pegue primeiro. Aí vai ser meu. Sua pestinha! Olha só, eu sou o máximo, eu sou Astronema. Eu estou mandando no universo. Ora, sua! Libere os cruzadores velozes. Peguem o detonador de tempestade. É pra cá. Astronema dispararam contra o detonador de tempestade. O detonador? É o que está aparecendo. Deve ter escapado. Nunca ouvi falar do detonador de tempestade. Então vai ser apresentado. Vamos lá. Levar o detonador de tempestade enquanto estivermos aqui. Está salvo, parceiro? Que gracinha. Mas o detonador vai embora comigo. Eu mandei chamar um amiguinho. Afaste-se, eu vou mostrar como se faz. Detonador, corre! Não!
Eu quero que... Justin. Que é, pai? Não vai deitar tarde, hein? Tá bom. Eu quero que meus amigos estejam bem. Onde quer que estejam. É só você pôr na sua cabeça antes de você cair no sono que é isso mesmo que você quer. E funciona? É claro. Justin! Sabe de uma coisa? Eu me amarro em vocês. Te vejo amanhã, filho. Boa noite. Eu sei que tínhamos planos para amanhã, mas eu tenho muito trabalho a fazer. Mas, pai, amanhã é sábado. Fica para a próxima semana, tá? Tá bom. Que eu vá com você? Vamos lá! Eles precisam baixar os escudos da mega nave. Mande os computadores de sua nave baixar os escudos. Deca, continue com os escudos ativados. Eu estou ficando sem paciência. Não esquenta, eu volto logo. Ai! Eu vou dar mais uma chance para vocês fazerem o que eu mando. Tem que ajudá-los. Precisam de nós! Ah! O que está fazendo? Ah! Meu morfador! O tempo de vocês esgotou, Rangers! Esqueceram de um pequeno problema. Aliás, eu não tô tão pequena agora. Destruam ele! Você não pode escapar! É só você olhar! Alto detonador, agora! Peguem ele! Justin, valeu! Aí vem ele!
TJ! Legal, TJ! Você tá maneiro! Eu sei! Precisamos de mais força! Falou! Vamos aumentar a nossa vantagem! Falou! Disparar! Bom trabalho! Valeu! Vamos nessa! Que tiro! Seus dias de vilão acabaram! Nunca! Poder quadro detonador agora! Sabre espiral! Quadro detonador! Vamos nessa! Preparar! Apontar! Fogo! De novo! Disparem os lasers! Acho que é aqui que eu pulo fora. Justin, espere até você ver. Você vai se amarrar. Mega V1, ativar! Transformação Omega Viajante ativada. Agora! Esse cara no chão! Modo Mega Míssil V3! Disparar! Incrível! Eu nunca tinha visto nada assim! Isso vai ensinar uma lição a eles! O que achou, detonador? Maneiro, né? Eu concordo. Legal! Justin, parceiro, que bom te ver de novo, cara. Como sabia que precisávamos de você? O detonador de tempestade foi lá em casa e praticamente me sequestrou. Detonador de tempestade, te devemos essa. Valeu. Mas se ele está aqui, onde está o cruzador relâmpago? O cruzador precisa da nossa ajuda. É melhor darmos uma olhada. Falou! O detonador de tempestade pode nos levar. Subam todos nele. Obrigado, mas temos os nossos próprios veículos. Planadores galácticos na crista da onda! Quando você aprende a planar, é como andar no ar. Só que mais rápido. Aí, Jess, se um dia você quiser, a gente pode te ensinar. O que acha? Isso é maneiro. Mas, por enquanto, eu vou continuar com o meu detonador de tempestade. Beleza! Vamos nessa! Ah!
Caçador Relâmpago, vamos te salvar! Aguenta aí, parceiro! Não se preocupe, vamos tirar você daqui rapidinho. Esse é meu parceiro. Tava com saudade de vocês. Queria saber se estavam bem. Ah, não esquenta com a gente. Estamos ótimos. Esse é o Andrews. Ele é da colônia espacial. Nossa! Prazer em conhecê-lo, Andrews. Obrigado pela sua ajuda. Não esquenta. Uma vez Ranger? Sempre. Sempre Ranger. É. Puxa! Tenho que ir pra casa. Se precisarem de mim, estou à disposição. Segura isso? Claro, meu filho. Espera um pouco. Segura firme e joga a linha por cima do ombro. Olha, desse jeito. Isso. Justin! Jesse, aguarde. Oi, pai. Você quer ir pescar hoje? Pescar? Quero. Então vamos. Mas você não disse que tinha que trabalhar hoje? É, segunda-feira eu termino. Hoje é sábado. Vamos pescar. Isso! Legal! E aí, pai? Ai, essa doeu. Aí vou eu! Ai, me machuquei. Tudo bem, vamos de novo.